cultura de Nazaré. Meus irmãos e irmãs aqui da comunidade de São João Batista, em São João de Piravas, é uma alegria para mim participar desta festa do Círio de Nazaré em Piravas, participando com o Padre Rosimiro desta grande festa aqui em Piravas. Assim, pois que Deus lhes abençoe a todos paroquianos que sigam no caminho de Jesus, que busquem a Deus, que participem da Eucaristia, que participem da sua comunidade e que possam se amar uns aos outros, na família, na comunidade, na igreja e no mundo. Viva Nossa Senhora de Nazaré! Em Piravas.